Boa noite, povão. Agora estamos aqui, ó, no breu. Aí, ó, cidade do outro lado. Nós estamos aqui na fogueirinha ainda. Já arrumamos tudo já. Miudinho tá preparado para ir embora também. Comeu muito, ó. O cara comeu, hein? Aí. Parando para ir embora. Já estamos aqui esperando da hora. Que Miudinho aqui estamos numa investigação sobrenatural. Aí. Aí ele tá esperando a fogueira apagar. É brincadeira, gente. Mas ó, tá tudo escuro mesmo. Ó. Puro breu. Aí. Ó. Ó, nós tá dando uma olhada aqui, ó. E aí, Miudinho? Opa. Ilumina ou não ilumina? Razoável. Eu tive melhores. Não. Não humilha, pô. Não humilha. Mas tá bom. Ó, Cássio. Tá bom. Aquele dia nós tava com a mira do celular, mano. Não foi? É isso aí. Daqui a pouco estamos indo pra casa. Graças a Deus deu tudo certo. Né não? E o John tá aí, ó. Sossegado, comeu as maçãs. Esquentando a fogueira. É da hora, gente. Chegamos aqui que horas, Miudinho? 4 horas, né? 4 horas. Curtimos pra caramba, hein? Comemos bem. Tá tudo certo. Graças a bom Deus. É isso aí, gente. Fique com Deus. Deus abençoe.